Oi, galerinha do canal, eu sou a Via. E eu sou a Ana, e sejam bem-vindos para mais um vídeo do nosso canal. Então, galera, a gente vai fazer roleta de slime. Da outra vez a gente fez roleta de maquiagem, mas dessa vez a gente vai fazer roleta de slime. Então, eu vou explicar como é que funciona. A gente vai girar e aonde cair, cai no livre, mas eu posso tirar de novo. Caiu na onde? Cola colorida. Cola colorida. Caiu na cola colorida. Aí a gente pega uma cola, escolhe a cor e coloca aqui dentro e vai colocando. Cada vez que cair em alguma coisa. Tem várias outras coisas em vez de cola glitter e várias outras coisas. Então vamos começar? Vamos. Ímpar, par? Vamos primeiro? Eu vou ser ímpar. Não, Par. par, você Eu par. já escolhi, Não, você par. Escolhi. Você é par. Tá. Ímpar, par? Par, tá. Você... Então agora eu vou te dar. Pera, não, a gente não mostrou as coisas ainda que tem. Tem muitas outras coisas. Aqui é... Como é que é o nome? Isopor. Aqui é cola, espuma de barbear, Bom ar espuma de barbear. e bom ar. Você está me confundindo. Espuma de barbear e... Vamos lá. Aí que são os especiais. Cola colorida, Glitter glitter e cola glitter. e cola colorida. Glitter e cola... Uai, foi isso que eu falei. Ah, eu achei que você tinha falado cola glitter. Tá, vai. Pode girar. Então, eu já tirei, aí eu caiu no... A cola colorida tinha caído. Então tá. Ah, gira de novo, então. Cola colorida. Ah, não, que chato. Escolhi a cola que eu... Não, é cola Cola colorida. colorida. Ah, não, é cola colorida, né? Eu vou escolher... Eu acho que eu vou escolher... Não sei se eu escolher azul ou verde. É verde. A verde? Vou na verde. Na verde. Não coloca muito, não. É só pra dar uma coisinha na slime, mas vem a cola, né? Tá bom. Mostra agora. Nossa, você pôs só isso? Ué, mas seria bom. Foi mais. Então, eu tô tampando sua cabeça. Assim tá bom ou mais? Tá bom. Não, tá bom. Ai! Pronto. Vai, Vitória, gira que agora vai mexer dela. Vai ser gira. Calma, não deu pra girar. Quando tá no meio, a gente vai pro glitter. Não, mas Tá no glitter, acerta. É, vem não que você tá mexendo. Glitter. Escolhe o glitter que você quer. Olha. Escolhe daí mesmo, porque ele vai pra lá. Ainda não tô vendo as cores. Mas se você falar pra Ana Laura que ela te fala. Tem cola colorida, tem branca, tem azul. Eu acho que eu vou escolher azul ou rosa. Vai. Azul. Eu vou escolher azul, tá, Ana? Põe a gente volta. Nossa, você joga? Vou colocar aqui na frente. Vai pôr tudo? Não, Vamos. só um pouquinho. Aí, tá bom. Gira, Ana Laura, sua vez agora. É vez. São 8 rodadas? 10. É 8 rodadas. Cola colorida. 10 rodadas, né? Você girou errado. Mas... Não, girou errado não, girou já. Girou errado. Ai, Ela girou tá. mais devagar. Foi cola colorida de novo, tá? Não dá Vai. assim. Cola! Ei, dá cola. Tô feliz. Ana Laura, já falou pro pessoal qual que é o nosso ativador desse Nosso vídeo? ativador é o bom ar. Porque ele que forma a slime. Não, essa é pra minha frente. E também tem uma espuma de barbear também. A espuma de barbear vou deixar Deixa macia. mole. Deixa molinho. Ah. É pra pôr assim? O da Ana Laura não vai virar agora, né? Porque... Põe um pouquinho bom, Ana Laura. Vê aí, Vitor. Nó, tá bom já? Assim? Não tô vendo. Peraí, Tá bom, olha mostra, aqui, tá? olha aqui.
Assim. Não, mostra pro vídeo, Nanara. É. Assim. Vira? Não tô vendo nada Não dá no pra vídeo. ver, ó. Aí, tá bom. Vai, mete agora. Gira, Vitória. Ai, que medo. Gira forte, não. Gente, é horroroso. Cola colorida. Tá mais pro lado da cola do que do isopor. Então, já que a cola colorida, eu vou escolher azul. É. Eu já peguei o negócio azul. Meu, tá horroroso. Essa é a segunda rodada, né? Vocês só puseram duas coisas? É, eu coloquei só duas. Agora vocês vão pra terceira. Olha aqui, gente, que coisa horrorosa. Ficou verde. Horroroso. Ficou não? Ficou legal. Ah, ficou estranho. Tem que sair um grit agora pra ficar legal. Um grite não, tem que sair um bom ar. E a esponja de barbear. Ah, não tem cola direito aqui. Esponja de barbear, esponja de barbear. Tem, tá saindo Agora é minha vez, bastante. agora é minha vez, agora é minha vez. Calma. Já pode tirar? Pode. Calma. Terceira rodada, pessoal. Enquanto a Vitória vai pondo ali o dela, que ela tá sofrendo. Vai, Ana Laura. O que foi? Glitter, Ana Laura. Triste que eu tô. Escolhe uma cor que combina, não tem verde? Tem esse aqui, ó, que parece um verde, é tipo... É, pode ser esse. Ó, o jeito que ficou o meu. Ah lá, o da Vitória tá com glitter e com cola Ah, colorida. isso é verde! É verde, eu nem sabia. E aí, Vitória, formou o slime? Não. Lógico que não, né? É só cola. Mas ficou uma cor bonita. Pode girar, Vitória, agora. Enquanto a Ana Laura põe ali. Ficou mais um pouquinho, tá muito estranho. Cola! Ah, Quanto que eu ponho de cola? Quanto que você pôs? Ah, um tantinho bom. Vai. Bom. Pode pôr. nossa, Acho que já gente, tá bom. fiquei sem glitter. Você devia ter posto meio potinho. Agora não pode pôr mais, né? Já Não, pôs? pode continuar pondo, ainda não rodou. É. Vai. Peraí que eu vou pôr. Cadê? A Vitória já fez a terceira rodada, né? Já, tá ficando muito lindo. Tô querendo fazer. Tá brincando, não tá ficando horroroso não. Tá grudando a cola. Vai, Ana Laura. Agora é a quarta Ai, rodada, gente, né, Vitória? A quarta rodada, É. né? Ai, que medo. Gira, Ana Laura. Tomara que sai livre, que aí você pode escolher. Que medo. Tá ficando muito Isso legal. aí, Ó, saiu livre. me dá as bombear. Não, acho que você vai escolher errado. Então o que então? Que Então for? põe. Ah, vocês sabem, eu Mas ia ela tem que escolher o bom escolher, ar. ué. Qual que você acha, gente? O que vocês acham? O que vocês acham que eu escolho? Ah, eu não sei. Eu ia escolher o bom ar. Eu escolhi esse pra barbear. Eu ia escolher o bom ar. Ai, gente, agora eu tô indecisa. Tá ficando muito linda a minha cor, O olha. bom ar vai fazer virar slime. É mesmo. Esse aí é depois do bom ar. É, então escolhe bom ar. Vai, então. Vai, Vitória. Enquanto ela vai pondo ali no dela, você Ih, Tá vai. ficando muito lindo, tá ficando azul bebê. Você vai girando. Que? Saiu? É, espuma de barbear. É, pode pôr. Ai, que medo. Não tá formando a slime. Essa é a quarta rodada. Quanto que eu ponho, mas vai falando. Ah, não sei. Tem que chacoalhar antes. Calma. Não precisa pôr muito, isso aí é só pra maciar. Ué, não tá saindo, tá cheio. É Pesado mesmo. até. Não tá formando a slime. Tá bom, Vitória. Depois se precisar, você põe mais. Não tá formando a slime. Não? Por quê? Nossa, espuma de barbear é cheirosa. Tá pondo muito longe. Eu? É. O bom ar. Tá bem pertinho agora. E Acho aí? que tá formando. Tá? Tá, acho que tá. E o seu, Vitória? Não tá. Meu. Tá cheiroso, pelo Tá menos. estranho. Tá bem cheiroso. A espuma de barbear é cheirosa. E aí, Ana Laura? Não, tá virando. Tá bem macio. Agora tá. Gente, a minha já virou. A minha já virou, mas não virou aquela slime, né? Olha. Tá estranho. Ah, virou sim. Ah, virou, né, mas... Falta só um pouquinho tá de meio espuma agora. Meio Será grudento. que vai dar certo? Espuma de barbear, não sei não, viu, hein? Isopor. Vai, agora é minha vez de girar. Depois, quem sabe? A minha ainda não virou, tá molenga. Não faz o barulhinho. Aquele barulhinho. Vai, eu vou girar. Copo caiu. Espuma de barbear de novo. Ai, meu Deus. Quando sai repetir, nós tá em qual rodada? Quinta? 1, 2, 3, 4. Na quinta. Né, se nós quiser, nós pode... Pera, Vitória. Você pode pular essa vez se você não quiser pôr espuma de barbear. Aí você que Esse decide. pode dar pra mim.
Não, pode pular essa vez. Você perde essa vez e não põe nada. Entendeu? Aí você que Ah, mas eu vou escolhe. perder essa vez? Gente, tá horrível. É assim. Que é isso aqui? Tá Ah, eu vou pôr só um pouco. É, que senão você vai estragar. Já tá virando. Só um pouquinho. Tá bom já? Não, mas não tá Não saiu muito, não. Foi só 2 gotas. Vai, Ana Laura. Quinta rodada. Que medo! Sai isso de babiar, por favor. Saiu. O que saiu? Cola colorida. Cola colorida. Nossa, eu quero só ver o que vai sair no meu. Cola glitter nunca sai. O meu sai... Ah, o meu não saiu cola glitter. Só porque cola glitter é novo. Todos são novos. Glitter novo. Mas aquele é mais novo. Vai, Ana Laura. Cola glitter. Cola. É cola? Colorida. Vai estragar a slime. Mas só um tiquinho. Como é que eu vou abrir? Abre aqui pra mim, socorro. O quê? Abre. Mais cola glitter? É. Você pode pular essa vez e fica sem nada. É. A quinta rodada você fica sem, se quiser. Você acha que eu fico sem nada? Eu acho que fica, porque você não já Então eu vou ficar sem nada. Sem nada. eu vou Tá, ficar sexta sem nada. rodada. Vai, Vitória. Isso aí cola pra você, né, Vitória? Não, é... Vamos lá. É, Gente, tá bom. horrível. Espuma de barbear. Ah, não. Pula a vez. Vai, Ana Laura. Juro você agora na quinta rodada. Tá grudando. Isopor, Ana Laura. Tá bom, né? Tomara que pare de grudar com o Vai, corpo. Vitória. Na sexta rodada. Enquanto a Ana Laura põe, você gira. Gira forte. Livre! É lógico que eu vou escolher o Bom Mar. Aí eu vou buscar mais um. Vai, sim. Acabou mesmo, eu vou buscar mais um. Vai, Lost, vai. Vou na... Ai! Deita um pouco vazio, Vitória, que aí ele pega pertinho. Gente, a minha tá muito ruim. Então, galera, já a gente volta pra mostrar o resultado. Então, galera, o meu não deu certo ainda. A É. minha... No próximo vídeo que a gente tiver de slime, a gente Comprar o sabão. vai comprar o sabão líquido. O da Nara deu certo com o Boa. Eu Nossa acho que Senhora. o meu estragou por causa da espuma de barbear. Ah, não deu muito Que foi antes. certo. Que foi antes do Bom Ar. Certo, né? Ó, Vai, Ana Laura. Sétima rodada. Tomara que não zica seu... Penúltima. ai, Penúltima rodada. E caiu? Bom ar. Bom ar não tem problema. Se quiser pular a rodada, também tem como. Vai, Vitória. Agora a sua. Penúltima. Cola. Se quiser pular, ou você põe alguma colorida. Tá melhorando o slime se eu pôr mais. Aí já tá. Ah, mas cola colorida é cola colorida. Minha escola é cola. Ah, então não põe nada. Pula a Ah, mas rodada. então vai acabar o vídeo assim? Não! Não, ainda tem mais uma rodada. Tem? É. Vai, Ana Laura. Gira agora. A Vitória pulou. Pulou? Pulou. E... Tá vendo caiu? Tá dando pra mim. Livre. Você põe um pouquinho de cola colorida. Com glitter. Se o bebê vai estragar, né? Com glitter. Não vai deixar mais macio. Cola com glitter. Ai, tá bom. Vou colocar, pode ficar calma. Vai, Vitória. Vai. Gira a sua última rodada enquanto ela põe. Vou escolher... Cola glitter, Vitória. Cola glitter azul, cara. A sua não vai virar pelo jeito, Vitória. Porque... É, ela pelo menos vai ficar bonita, uma cola bonita. Pode usar na escola. Será que vai colar? Nossa, eu tenho tampa aqui. Não pode pôr muito, né, não? Senão vai zicar. Parece um cocô. Aí, eu acho que já tá bom. Vitória, não põe muito. Uai, não tô conseguindo, não desce. Que susto. Senão vai estragar mais ainda. Vamos ver que jeito que vai ficar com essa cola. Gente, acho que a minha ficou bem legal, né? É, com... Não mudou nada, só ficou um pouquinho mais duro. né? Deixa eu ver, Vitória. A minha funcionou. Eu acho que eu tenho que cair e esfregar pra ela. Vamos ver se serve.
Mostra a sua lá pra eles, estiga ela. Ah. Virou, tem que pôr mais um pouquinho de bom ar pra ela para. Ela para de grudar. Então foi isso. Se inscreva no canal, deixe o seu like E ativa o sininho de notificações pra você receber os nossos e vídeos. comenta aqui embaixo se você quer mais vídeos como esse. E o meu não deu certo. Com outros ingredientes, né? Olha. A gente vai comprar mais Próxima vez a gente vai trazer mais coisas. mais coisas especiais também, né? Lantejoula, essas coisas. Então, é isso, galera. Tchau. E tchau!